performance yesterday did you I expect was. more or less or what's your what's your gauge on him so far it was above expectations I, I think on ancient he wasn't good but he's actually usually not so that's one thing but he doesn't have it in this veto big bandit big bandit Ooh. Mm. all right that's simple to get it over the top of some die young oh they don't check the corner searson clinical execution of the two simple gonna continue to start hot so far in this pistol and that's something that simple wasn't able to do yesterday on none of the three maps did he have one of those you know lightning quick kickoffs instead he had to claw it back in each of the second halves and never really did on map three here he is in a clutch two kills into the round already oh, oh. there's number three crimbo just gets owned tizian comes off that plant simple has oh. to go out okay Okay, Simple's yeah, back. The monster has taken form. Simple has returned. Yeah, he's, uh, he, was, he was worse than Tizian yesterday and like in this talvez, so. mas é, é o que tá acontecendo no chat. Primo pega o primeiro abate aqui na sequência, cai nas mãos do Beach, movimentação do de Na sequência de round, meu Nossa, Deus, acabou o round, caiu o time da Big 4 a 0. E o beat dando HS amarelo. O beat ah, é. distribuindo HS. Meu amigo, que isso? Acabou o round. Bom, 4 a 0 4 amarelo. Tem muito o que falar. Round e pra esse B. Aí, Diga. Esse aí, Napa, só para contextualizar, só para deixar para você também essa questão: esse é o Simple que a gente está acostumado a ver. 9/2. Esse daí, exatamente. Essa falsa acusação eh, inicial tida também pela ex-esposa dele. Ela, sim, fator crucial para tudo o que aconteceu. Né? É uma situação bem delicada, não tem como a gente entrar tanto em detalhe. É algo que ocorre ainda, é algo que Eu vem. Eu deveria alugar um apartamento com o são dentro, porque ele odeia. Não tenho nada com isso, não sei de nada. A vem aqui com dois abates e olha onde ele está, Napa. Falando em álper agressivo, tá buscando o jogo o Sirson. Olha aí, ó. Avançou, pegou o Sandayang. Bom, movimentação. O Sirson volta ali pela região do rato. Crava a mira agora. O Simple pode ser pego de longo Eliminado pelo jogador Sirson. Trabalha como último vivo perfeito. Não tem a C4 consigo. Crava a mira. Toma disparo do um mais mas incisiva dentro dos bombs aparição ali do Simple pelo top mid junto ao. <laughs> é, olha só o Simple. C4 um... caiu. Jogou ali a carne de abate. Parte para cima agora do Sirson. Traz de volta pelo rato a subida ali que do mid não foi pego. É no timing Mas também tirou a hora na cara certa, porque o Simple tava aparecendo. O Beach agora nice. mais um HS na conta, parte para cima, cai nas mãos do Tizen. Simple ali pela ligação também, ganhando um pouco mais de espaço. Na movimentação, ele elimina mais um jogador, o Tizen é quem estava dentro do mal, mais ali. um Smoke nas mãos do Faven. Fecha também a visão da C4 para tentar fazer o defuse direto. O em primeiro eliminado, parte para o jogo ali. O Cribble clica na C4, vai direto. Simple por abaixo. 5x5 por aqui. E passagem pela região da liga. Olha, é aí X pega dois bem. jogadores na movimentação ali, ele, Eita, ficou preso ali em cima da caixa. O Tabsen pega o dele cai de volta nas movimentações da Yang duas eliminações. Na sequência, mais uma do tem sim, tem que guardar armamentos. 7x3, Napa. 7x3, e não tem dinheiro, né? Pra ficar sem a AWP. Muito pelo contrário, tem que sobreviver. Vai pra esse repique. Ontem eu vi uma, uma cena dessa que eu não gostei, não, hein. Olha. Ganhar esse ponto aqui é importante pra Big, porque ainda dá um leve respiro jogando de TR, mas sinceramente, amarelo. Com esse avanço do Faven, olha, a equipe tá jogando, tá jogando mal, porque, obviamente, do outro lado tá muito bom. Tá muito bonito de ver, com 18/4 Simple, né? Tá, tá arrastando, tá azaralhando a partida, mas. É difícil para Big jogar atrás do marcador e ainda assim cometer avanços com o Faven, Não tá legal, não. Que isso, Pit? Nossa, foi na confiança. É bom. Nossa. É, depois disso eu nunca mais falei dessa HE. Vamos lá. Nunca mais falei dessa Aí HE. Eu nunca eu. mais culpei você dessa HE quando eu vi a Molotov do Bisquela. E Entendeu? o Bisquela fez e depois a Molotov, mas eu falei. E gente ontem também home runs Nossa, arremessados na Dust 2. Não, ontem foi, foi loucura. Então, jogo como profissional. Pronto, falei, tô leve. Por aqui. Toma. O cinco. Ah, meu Deus. Olha. Que isso? o Teaser também, no meio da molotov ali. E não tava usando em falar 11 a 4 Não, completamente lúcido. Porque pelo jogo que vem apresentando o navio era bem possível sim. E aliás, acho que é isso que vai acontecer. <laughs> Alô Lia, quero o um clipe disso, viu? Eu quero o clipe vídeo bombado pra eu postar Primble nas redes sociais. Vem, vem. de volta, três contra três por aqui. E... O que fazer não precisa dar cara sozinho para ali, ele é ou precisa da cara sozinho e ser eliminada Movimentação aqui acontecendo para cima do Krimble Ele tenta o abate, pega o primeiro Também o segundo trazendo de volta o Perfecto Coloca no solo o jogador Krimble Parte para cima o Faven, tem a C400 colocada no chão ali Pelo jogador da equipe da Navia Abertura de... do Perfecto 11 do E vem o um ataque, vem a agressividade O dado totalmente livre sim já faz a passagem pelo Sanduíche foi eliminado pelo simple a C4 tá sendo colocada no, no solo lá dentro da caixa default foi por dentro da caixa default amarelo não foi exposto aqui três jogadores voltando que print bonita do Sirson veio falar surprise né E aí o resto você já sabe eliminado ele Sirson tem aqui o trabalho vamos lá amarelo vai com você daí bom tem cinco jogadores vivos da navi <laughs> Aliás, 4 contra 1. Um. Agora 3x1 com o Tizian sozinho. Faz a abertura de Pixel Perfecto. Hum. Chegou a pegar, né? Fez menção ali de que o faria. O Bit pega o abate pra cima do primeiro. Tenta trazer de volta ali a equipe da Big. Parte pro jogo. Vem agora sim. Consegue eliminação pra cima do Perfecto. Cai também o Bit. Traz de volta o eletrônico. Na sequência eliminado. Tem ainda o Simple por ali. Trabalhando os disparos. Fecha a mira um pouco. Deixa a equipe da Big trabalhar. C4 vai sendo colocada no solo. Nossa, o Coimbo ali fez a abertura e destruiu o Simple. Na movimentação, na eliminação, agora tenta ganhar um pouco mais de espaço. Eliminado também o Sandayang. 12 a 5 Napa. É 12 x a... Molotov e Vulgada também tiraram. Tiraram também, Kamikaze James. É o que estão falando, né? Tem... Tentaram corrigir ela. Mas é que o povo que joga CS vai quebrar de novo o CS e vai... vai conseguir achar um pixel ali que ela bugue. Olha. Tem aqui perdendo M4. Perfeito, no meio da fumaça ali para trabalho posterior com o jogador Faven, trazendo o abate para cima dele. M4 recuperada pelo Sandayang. Corre pela sua vida. 12 a 7 por aqui, Napa. 12 a 7, Sandayang não. não tem muito. Então, guarda de novo a 5-7, guarda o colete 1 e também faz a guarda do... da M4 que tava na mão do Simpo que tava Há na posse. Dele. De ser um estouro para esse bombe da B. A C4, inclusive, ali dando de início, dando a cara. É, mas aí o Tabsen aqui. Sonhador, né? Passando pelo L, sem nenhum tipo de proteção, foi pego. Agora sim vem o avanço para dentro da B com três jogadores nessa defesa. Tem jogador em cima do bombe. A queda para cima do primeiro ali faz. chama atenção, né? O jogador tá por ali, perfeito eletrônico, mais duas eliminações. Cai também o Crimble na sequência de round. Sirson sozinho agora contra cinco jogadores. Não tem o que fazer. 13 a 8 para Navi. Cara, eu acho que essa. Crimble, <laughs> um né? Por... Não é possível. <laughs> eu o trapo do <laughs> os jogadores saíram voando ali. Da região da. <laughs> Bom, vamos lá. Aqui 3x9, Napa. Né, e aí, aí vem lá, vamos lá. Vamos falar da, do bug da smoke. Isso aí é o quê? O jogador ejeta ali da van. Não é possível um negócio desse. Por aqui 3x9, Napa? Né, <laughs> 3x9, amor. <laughs> Aqui eliminação do eletrônico para cima do Rainbow. O Marelo morreu, gente. Que absurdo, cara. Não é possível um negócio desse. Não é possível. Vamos lá. Por aqui, Napa, 3x9 é e 2 eliminação. Essa eliminação é, se spota a C4. Né? e sabe-se que o jogador fica ali pela região da carroça. Tá cravado por aqui de WP. O jogador da equipe da nossa mas essa tá HE, meu amigo, perfeito, né? Perfeito, HE do perfeito. Chega na movimentação aqui. O... que é isso, Simpo? Olha pulou ainda. Tá ali com a sua WP agora sim, fazendo eliminação para cima do Tizen. Último vivo sem tempo de jogo, 14 a 9. Para navio, vamos falar de coisa boa. Vamos falar de Tech Napa. Bora. Não, dessa vez não vai ter piada foi só para fazer uma, uma farquinha no gold eita olha se for se for isso mesmo amarelo se for isso mesmo a Vig perdeu o jogo nesse round acabou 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 o jogo é na paquinha sim simple... um caiu nas unsul do sim três contra opa perfeito, achou o disparo aqui para cima do primeiro oponente, a C4 vai sendo colocada no solo, garante uma sobrevida econômica ali para a equipe da Big, mesmo que perca o round, o jogador Sirson faz a abertura, pega o primeiro, se posiciona, tem dois jogadores vivos de frente, 3x1 no marcador, ele pegou o primeiro, Napa, partiu ali para a região da Liga, crava a mira, pode ser pego de lado pelo jogador da equipe da Navi, e é isso, é, não é o que vai acontecer não, fica ali pela ligação, ele pega o segundo adversário, agora na movimentação, o Perfeito está fazendo, Napa? Agora assim se movimenta, crava a mira ali O Sirson, trabalho perfeito A movimentação, quero ver como é que ele vai lidar com isso O Sirson fica fechado 30 ali, o disparo, vai fazendo O reposicionamento, a abertura de pixel Passou o jogador da equipe da Nabi que perdeu o round Porque não abriu o pixel Da base ali da região da liga 14 a 10 E ainda morreu no final, Amarelo Bom 14 a 10, Napa. Né? eletrônica, pega o primeiro, cai na sequência, tenta ali o Simpo trazer eliminação. O Sam Dayang aqui pela região da caixa do bot não consegue o abate. O Simpo parte pro jogo, cai também nas mãos do jogador Tapsen. Aí parece que a Navi tá meio nervosa, hein, Napa? O Sam Dayang ainda abate aqui também o jogador Tapsen. Movimentação no 3v2. Olha aí, o Bit não tem armamento, ele tem uma CZ nas mãos, né? Não tem o melhor dos recursos aí pra sequência de round. O Sam Dayang faz a visão aqui que não há ainda. A recuperação da C4, dois jogadores vivos. Partindo para cima ali, a equipe da Big avança pra base CT e são hum. dois jogadores nesse setor, Napa. O jogo é pra cá. Primeiro a fazer a abertura de Pix eliminado! 15 a 10 pra Navi! Olha o dinheiro da equipe é, da Big. Não foi a melhor decisão, né, Napa? O Bit aqui pega dois jogadores, tem mais gente chegando por ali, agora a movimentação. Do Sandayang trazendo mais uma eliminação favorável para cima do Faven. Sozinho agora eliminado o jogador Sirson. 1 a 0 Navi, na Vina Série. 1 a 0 para a equipe da Navi. Fecha o seu mapa de escolha. Tranquila, mais ou menos. Smoke feito ali. Ué, mas aí o Eletronico vai marotar, tá, hein? Tentar se posicionar ali no marote da Smoke. Tem jogador trocando tiros por ali. Não se movimenta o eletrônico. Que espera tudo isso acontecer. É. Ele não se movimentou, mas foi encontrado. E caiu todo mundo. Pronto. 1x0 um Big. É, amarelo não tem muito o que falar, não. Caiu todo mundo. Caiu a casa da equipe da Navi. E aí o ponto vai vir para a equipe da Big. A não ser que Perfecto e Beat façam uma diferença absurda por aqui. No posicionamento, vamos então, ser bem sinceros: o vão. Tizian. Eu acho que vão Mas o Tizen tá num corte de rotação Lá pelo fundo ele vai vir pra varanda amarelo Dá uma olhada já a movimentação dele Olha. Ele vai acelerar É, toma, caiu toma. o primeiro, caiu o segundo É aquela questão lá Pra você tá tomando um 4x2 Sempre. Aqui é diferente, a Dust2 é diferente e aqui há uma passagem ali do Simple trazendo a eliminação para cima do Fevens. Daniel, mais uma eliminação. O se pega também o abate para cima do Grimble. Se reposiciona o Sirson agora contra quatro jogadores. E com, uma, com um pequeno auxílio ali, Tapsen, tá, assim, né? na Panavi leva a vantagem por aqui. O Cisson traz de volta para cima segunda eletrônica. Ele não tem a C4 sob seu domínio. Parte para o round agora tentando ganhar um pouco de movimentação ali para a região do fundo, mas acredito que vá guardar o seu armamento, né? Seus, os seus companheiros de equipe têm armas e, inclusive, o Krimble tem drop ali para o seu companheiro de equipe que não tem tantos recursos, no caso. Entrando de por aí, hein? Aparentemente, aqui a BIG atacando o bombsite da A. Os jogadores ali perto da Smoke, primeiro caiu na base CT, troca tiros, não consegue eliminação. O da vai sendo abatido pela equipe da Navi. Agora traz de volta eletrônica, duas vezes, 10 segundos e tem que partir com tudo pra cima. Napa, né, Simpo, pega o dele também do outro lado, eliminado, sem pra finalizar. Fica preso, tem uma Smoke dentro do bomb, se defende, parte pra cima dele a equipe da BIG. Primeira eliminação favorável, tenta o trabalho de redomínio. Agora sim o Crivo pega mais um abate, cai nessas sequência. Coisas... Três jogadores, perfeito eletrônico que garantem essas eliminações. O Sirson sozinho agora, de AWP ali marcando pela região do buraco. Fez o round anterior, perfeito. Desse outro lado agora, amarelo, um round que a Navi tira do bolso o, os armamentos, né? Que cá estão. Mas, sinceramente, amarelo. E aula ah, de defesa. Sim, de... Pô, avançou, Napa. Pegou, um abate pra cima. Do primeiro oponente, crava mira agora Ali o Perfecto pega o um abate também pra cima do Tapsim Na sequência de round fica no ataque Equipe da Big vai indo pra cima, o Perfecto mais uma aqui O cara a sequência fez o trabalho dele As eliminações que precisava O Beat traz eliminação também pra cima do Tizen Como o último vivo o Sirson E acho que é, imaginei que ele fosse recuar e guardar de Não novo Não é muita, mas tem uma boa economia Tirando o Electronic E início de round aqui que, Olha só a noção do Electronic Olha como tá jogando bem Hum Beat, Nossa do céu, Nossa diabo, tenta ali trazer de volta o Simple conquista o abate, parte pra cima, mais uma eliminação Perfeita, pra cima bang, do hein? Sirson! Ah, sim, aí, dando aula de flashbacks, parte de cima na pau. Olha aí, de novo, indo pra cima o Simple, crava mira por ali, tem jogador de frente pra ele. Bem, vem duas eliminações, o Simple sozinho dentro do novo troca tiros, elimina o primeiro, tenta o disparo pra cima do segundo, se reposiciona, cai nas mãos do Cribble, um contra um, perfeito! Contra a Crimble, essa molotov providencial C4 colocada no solo. A movimentação ali do Crimble é de defesa para o Serginho da varanda. Nossa, mas o Perfeito quis nem saber disso. De... Não, não vou não não. esperar. Não. Eu, eu sinto que às vezes é mais fácil eu ficar quieto na pô, né? É. Enfim, falar assim às vezes tudo que pensa não é legal. Não né? é por aqui. 9 para Navi, cinco para Big. E aí, o Ratão tá viu, amarelo? E não me surpreenderia, viu, Napa? que ele desse, se ele desse uma parada aí de alguns meses para se restabelecer mentalmente. Tá? Mesmo assim, ele cansado tá jogando desse jeito aí, ó. Olha, a própria declaração dele, amarelo, pro HLTV Sim. ele já falou isso. Ele já falou que quer dar uma uma pausada para ele, né? É, é sempre é bom, dar, é, é sempre bom dar. 4 kills para ele. Vamos lá. 5. Porque 5, vai? Não. Não, não foi. foi. Aqui, vai virar num 10 a 5, né? Não tem o que fazer o Cícero. Toma. Mas, sinceramente, Amaral... cansado, 4 kills. Não, eu tô lendo aqui. Vai tomar facada. Tomou facada. Tomou facada. Bom, por aqui, Napa. MBR e Hammer, né? É... Espera aí, Napa. Aqui num V3, o Perfeito trabalha contra Tabsem agora como último vivo eliminado. 10x6, é, reformula, Napa. Napa mutado. Aqui, meu Deus, o Sandayang agora foi ali para a região do fundo. Conquista o abate para cima do Faven. Dá vantagem para a equipe da Navi. 11x7, e a equipe da Big tem um round armado pela frente. Só que já tem a desvantagem. E a Navi explora agora, aparentemente, né? Indica que vai explorar essa questão de vantagem, Napa. Não vai buscar tanto espaço por enquanto. né. O Simple está cravado aqui para região da saída do escuro. Vê o primeiro jogador ele troca tiros do crimble, a vista também o primeiro adversário. Mais disparos para cima dele. Fica ali preso agora na entrada do mundo da B. Ele gastou a Smoke alta, Napa. é o Teaser onde vem. Flashbang para cima dele, abertura de pixel, eliminado pelo Pitt. É, Napa, e a Big começou a avançar, tentar tirar essa vantagem que a Navi conquistou, só que de forma errada. Para tentar chamar a atenção. 20 segundos, tenta ali o reposicionamento, pega o primeiro Sandayang, vai ali a situação de repique, faz a abertura de pixel, elimina também o Sirson. Um round espetacular da equipe da Navi, também do Sandayang. 12 a 7, Napa. Olha... Num 12x7 o Crimble tá sozinho, amarelo, e uma equipe da Navi que vem, sinceramente, doutrinando a partida. Foi um, um, uma partida onde a Big começou forte, de repente a Navi toma a frente do jogo. Não foi suficiente para vencer o ponto da Navi. Mais um, que avanço, hein? Hum, é, e a aqui. Alice, agora, agora, foda Napa. Quatro jogadores no escuro-cima, Amarelo. Acabou o round. Não, o round acabou. Três é oito. Agora acabou. Descendo agora para a região do meio. Agora sim, entrada bem para o bombe. Ele fica preso dentro do bombe ali com o Molotov para cima dele. E ele vai ter que sair... É, teve que sair no meio da Molotov, na né? Já chega o Tapsin na sequência. Traz de volta a eliminação. Quatro contra quatro por aqui. Ganha um pouco mais espaço. Eliminado também pelo Sanda Yang. 20 segundos. A C4 chega no solo para ser colocada pela equipe da Navi. Sim, só para responder ali é o tua mãe que fez a pergunta das M4A1, se já estão atualizadas? Não, ainda não. M4A1 S20 balas, Anciente modificada, vertigo, inferno, tudo modificado. Aqui, disposição de granadas na Navi. Pra dentro do bomb a passagem do Beat por ali. O Sirson cravado pela rampa. Quem voltar é a primeira eliminação. O Beach traz de volta. um pega o dele também na sequência de round, o Molotov pra rampa. Tá por ali na sequência, o perfeito. Conseguindo mais um abate. O Simpo pega o dele também, 18 segundos com um o cozinho. O Sirson eliminado! 15x8, Branavi! É, não tá com a melhor das compras, hein, Napa? Scout, Eu... P250, MP9. Eu sou mais que a algumas... saia fora, Não, não. Obviamente, se for pra escolher, a miragem. Que vai embora e não volte nunca mais. Mas, né? Ali a segunda flash bem não funciona. O 5 parte pro bombe. Tem jogador ali dentro com a mira fechada. Tá dentro do bombe, literalmente. na, né? O 5 tenta o disparo, não conecta. Volta agora a mira. Os jogadores vão descendo. Olha, o eletrônico desce para hum, o ACT. O eletrônico agora, Napa, na tem um posicionamento extremamente forte para essa rotação. Olha aí, já pegou o primeiro, sabe que os jogadores foram pro dentro do Pode ser o ponto do, do jogo. O cinco pega o primeiro, parte pra cima eletrônica. Vitória da na Navi! 2 a 0 na série para cima da Small. É, a Big. E ele tá de bermudão e chinelo amarelo. Ah, aqui a Navi garante o ponto, a quebra de serviço.